Durante a feira foi realizado também o Festival Nacional do Mamão Papaya. Linhares é um dos maiores produtores de mamão do país e o maior exportador da fruta. Aqui em Linhares, em Soretama, município vizinho, a economia é impulsionada pelas empresas de beneficiamento da fruta. Ao todo, são 6 empresas que geram cada uma, em média, 150 empregos diretos. E dentre as novidades da Gran Expo Norte deste ano, um mini packing house, que demonstra aos visitantes o processo de tratamento do mamão nas empresas antes de chegar ao mercado. Vamos entender um pouco como é que isso é feito nas empresas. Os trabalhadores carregam nas mãos uma fruta que empurra a fruticultura capixaba ao crescimento. É o ouro da fruticultura, né, capixaba aqui no norte. E se é tão importante, tem que ser bem tratada. Para não machucar a fruta, o mamão precisa ser enrolado num plástico. Estamos numa propriedade em Soretama, norte do estado. Do campo, as frutas vão para um depósito chamado de casa de embalagem. Lá o mamão é lavado. Depois passa pela seleção. Aqui, frutas deformadas e manchadas são separadas. As boas vão para uma câmara com água quente, a quase 50 graus. Aí vem a classificação. Neste processo, as máquinas são inúteis. Se não fosse os olhos e mãos dessas mulheres... Essa fruta, ela pega e acomoda na caixa, né? Onde que será aquela caixa, esse mamão vai ser encaminhado para exportação. Ou seja, né? O mamão que elas pegam e colocam na caixa é um mamão bom? É um mamão bom. Excelente, isso. Na verdade. Tem que ser o top, né? Porque é uma fruta que vai nos representar lá fora, né? E finalmente o produto é embalado. O tratamento térmico, que a fruta fica 20 minutos naquela temperatura a 48 graus, é uma exigência do mercado americano, como condição da gente garantir que essa fruta está livre da presença de mosca de frutas, né, que é uma praga quarentenária para o mercado americano. Olha, durante essa caminhada aqui na casa de embalagem, eu tive de usar essa touca aqui por uma questão de higiene, claro, também faz parte do padrão de qualidade. E depois de todo aquele processo que vocês viram, o mamão vem para essa câmara fria. Gente, tá muito gelado aqui. São mais ou menos 10 graus. Isso, a temperatura, é claro, é para manter a qualidade da fruta. E o mamão agora, olha só, está dentro dessas caixas aqui. Depois vai parar na fruteira da sua casa, lá nos Estados Unidos e também no mercado europeu. 60% das frutas que saem do Brasil são das lavouras capixabas. E além dos países europeus, outros mercados também querem nosso mamão. Mercado argentino e o mercado do Oriente Médio. Tanto quanto o solo, quanto ao clima, quanto ao brix da fruta, que é o doce, né, que é o que a gente mais tem o prazer de comer numa mesa de um café da manhã. A fruta brasileira, ela consegue colocar isso na mesa da dona de casa estrangeira. Para dar conta de uma produção tão grande, de um mercado exigente, o investimento precisa ser alto. Nesta empresa de Linhares, há 18 anos no mercado, foram 4 milhões de reais somente em tecnologia. Mas o mercado não andaria se não fosse a mão de obra humana. Hoje a gente tem dentro do PEC em torno de 80 funcionários e eu preciso de mais para estar adaptando em novos setores.